came to this strange world, hoping I could learn a bit about how to give and take. But since I came here, felt the joy and the fear, finding myself making every possible mistake. La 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 la. A gente é amigo já há bastante tempo, assim. Não sei quando a gente se conheceu, mas a gente foi se conhecendo, né? Aos pouquinhos, a gente começou a participar de um encontro da igreja junto, e ali acho que foi um grande marco, né? A gente começou a aprofundar uma amizade muito legal, né? Muito companheira, que chegou até aqui, né? Na época a gente não tinha nada, assim, sabe? Era uma amizade que realmente foi fortalecendo. Ele tinha namorado, eu tinha namorado, não tinha. E aí depois, né, que quando a gente ficou sozinho, que ele veio me procurar, e aí eu achei que ele tava maluco, que, que era só amizade, que não tinha nada a ver. Foi difícil, né? Assim, a primeira vez ela não tava muito afim e tal, tava fazendo jogo duro. Aí foi, aconteceu e. Mas depois algum eu vou tempo... até fugir dele de novo. É. E algum tempo, né, que se passou até que voltou a acontecer. E aí já foi. Já ficou uma coisa mais séria ali. Eu pedi ela em namoro na virada do ano, em Copacabana, no Réveillon, na hora que começaram os fogos, de 2010 para 2011. A gente já estava junto há quase um mês. É, mas nisso tinha alguns amigos com a gente, e a partir desse momento já começou o bolão para saber com quanto tempo a gente ia casar. Porque a gente já tinha muita afinidade. E aí quando ele me pediu em namoro, as pessoas já falaram: vocês não vão demorar muito a casar. E a gente, que isso, velho? Pra que pressa, né? E eles começaram a fazer bolão. E ninguém apostou mais de 2 anos. Ninguém. Acho que o maior foi 1 ano e 7, 1 ano e 8 meses. Aí a gente achando o pessoal louco. E com 1 ano e 2 meses a gente noivou. Uma viagem que foi muito legal pra gente foi pra Gramado, né? Que a gente foi em novembro de 2011. E foi muito legal, foi muito marcante, né? Ali a gente... Foi quase que uma lua de mel antecipada, né? Porque... eu digo que se eu soubesse que Gramado era daquele jeito, eu tinha deixado pra ir depois de casar. Porque é muito, um clima lá é muito legal, né? E a gente viveu muita coisa lá, assim, que a gente foi na época do Natal Luz, que eles chamam lá, que tem uma festa lá de Natal, e a cidade fica toda decorada, tem vários espetáculos, assim, magníficos. A gente ficou muito encantado. Foi quase que uma lua antecipada mesmo, assim. A dança foi... A gente nem era noivo, né? Quando eu pensei na dança. Eu não vi à tarde. Passou o filme Ritmo Quente com Patrick Swayze. E aí eu assistindo o filme, no final tem a dança deles, né? E aí uma vez ele tinha me contado que uns amigos dele, quando casaram, tinham feito uma dança diferente. E aí quando eu vi esse filme, eu falei, cara, é essa dança, tem que fazer essa dança quando a gente casar. E aí foi, eu mandei até o e-mail pra ele, falei, cara, eu tava assistindo filme aqui, eu vi a dança e pensei. Aí ele mostrou pros amigos que tinham dançado, eu fiquei morrendo de vergonha, que a gente tava namorando há pouco tempo e eu falando de dança de casamento, e ele mostrou o e-mail pros amigos dele que tinham dançado, assim. E aí não sei, a gente ficou com aquela ideia fixa daquela música. E aí logo assim que a gente já começou a pensar assim, não, vamos começar a fazer dança de salão pra gente já ir pegando jeito, que quando a gente resolver casar, a gente faz a coreografia. E aí a gente começou a fazer dança de salão, aí 1 ou 2 meses depois a gente noivou.
foi muito rápido, assim. E aí a gente já conversou com o Edu, falou, Edu, a gente vai se casar e a gente quer fazer uma coreografia com essa música e tal. A princípio, a ideia era fazer a coreografia do filme. Só que o Edu conversou com a gente e falou, ah, já que vocês vão fazer, vamos montar uma coreografia pra vocês. Vamos fazer diferente, não vamos fazer a cópia do filme. E daí a gente começou a trabalhar em cima. Só que aí chegou uma hora que eu achei que a gente estava mandando muito mal, assim, a gente filmava as aulas, tava muito ruim, muito ruim, muito ruim. Aí eu falei, Vitor, não quero mais fazer isso não. Aí ele ficou mal, ele disse, não, vamos fazer, ele desistiu. Eu falei, não dá, tá horrível, vai sair horrível no dia, eu não quero fazer vergonha não. Aí a gente desistiu da dança, a gente parou de ensaiar, a gente ficou uns 3 meses sem ensaiar. Aí, depois de muita conversa, ele me convenceu que a gente devia fazer. E aí a gente voltou. Você achava que não dava mais tempo? Aí eu falei, agora não vai dar mais tempo. Ele, não, vamos tentar, a gente vai fazer, a gente sonhou com isso, a gente vai fazer. Assim, que a gente começava e errava e a gente não se conformava com aquilo. Até que a gente se deu conta que a gente não estava ali para competir, para fazer uma exibição, a gente estava ali para brincar, né, para se divertir, porque aquilo ia ser especial para a gente, né? E as pessoas iam, né, gostar disso, né, o que a gente esperava, o que a gente espera, né, que as pessoas gostem disso, assim, porque vai ser legal, simplesmente por isso. Eu sei que tá todo mundo esperando que tenha essa ideia do Vitor, porque ele já canta na missa, ele já tá mais acostumado com isso, mas a ideia foi minha. E eu inclusive peguei ele de surpresa com isso, porque assim, tipo, eu sou péssima, eu sou muito desafinada, eu não sei de onde surgiu essa ideia. Mas um dia eu comecei a ver vários vídeos de casamento no YouTube, porque, né, quando a gente começa a entrar nesse meio, a gente quer procurar várias coisas sobre isso. E aí algumas pessoas cantavam na cerimônia. E aí um dia eu falei com ele assim, falei, ah, o que você acha da gente tentar? Vamos cantar? Aí ele, acho que ficou assistado, né? Assim, eu curti muito, né? E logo de cara, assim, a gente já pensou música na foi música. Ele. Mas aí quando eu fiz a proposta, a minha ideia era cantar uma música mais simples, né? Porque, tipo, eu não tô acostumada com isso. Ele tá, eu não. E aí ele veio com, tipo, vamos fazer o Fantasma da Ópera. Eu, oi? Você tá maluco? Aí na mesma hora eu entrei na internet, procurei a versão em português, que é com a Emílio Santiago e a Verônica Sabino. Eu falei, você tá louco? Ela canta muito alto. Eu não vou chegar nisso nunca. Eu não tenho voz pra isso, não tenho afinação pra isso. Ele, ai, mas a música é linda, tem tudo a ver com a nossa história, não sei o que, vai ficar lindo. Chegamos lá, né, no primeiro dia, ele, bom, e aí, o que vocês estão fazendo aqui, né? A gente vai se casar e a gente quer cantar uma música. Ah, beleza, você já tem alguma experiência? Bom, eu canto, né, na missa. Não é muito experiência. É, pois é, de forma muito amadora, né? E ela não. Ela não tem experiência nenhuma, assim. Tá, tudo bem, vamos trabalhar então em cima disso. E o que vocês querem cantar? O Fantasma da Ópera. Aí na mesma hora tudo ele virou... Quer. É, Tudo Que Se Quer. Né? Aí na mesma hora ele virou pra gente e falou... Tem uns outros duetos também que vocês podem fazer. Assim, a gente falou... Não, olha só, agora... É impossível, eu sei. A gente sabe que é praticamente impossível, mas a gente quer tentar. Vamos tentar. Vai que dá, né? Vai que dá. Vamos ver até onde a gente chega. E... Toma aí. Eu sei, eu vou. E onde estiver estou. Sinceramente, não tenho a menor ideia de como vai ser o futuro. Não tenho a menor ideia se a gente vai estar tranquilo, se vai estar com dinheiro sobrando, se vai estar apertado pagando conta, se a gente vai ter grandes dificuldades.
Mas uma coisa eu sei, que a gente vai estar junto, né? Isso sempre foi muito marcante pra gente, assim. Porque nas maiores dificuldades que a gente passou até agora, né, a gente sempre esteve junto. A gente sempre pôde sentir no outro essa fortaleza, né, essa segurança. É a certeza que eu tenho. Desde o início do namoro que a gente já sabia que a gente ia se casar. A gente não sabia quando, não sabia como, mas a gente já tinha aquela certeza de que era pra ser, de que a gente estava ali junto e que não era uma coisa passageira, que não era uma brincadeira, que não era um namorinho de adolescente mais, que não era um namoro de pra ver o que ia dar. A gente tinha muita certeza desde o início. Então, essa certeza que a gente tem desde o início que dá essa força pra... Vamos enfrentar o que vier e é isso aí. Paty, antes de tudo, é minha amiga. É a primeira palavra, é da onde a gente partiu e tudo pode mudar na nossa vida, menos isso. Menos a nossa amizade, o nosso companheirismo. O estar lado a lado, o estar junto. Esse jeito carinhoso, esse jeito de cuidar de mim. De me fazer sonhar. De tudo, saber que tudo é possível. E ao mesmo tempo de me botar o pé no chão e dizer que eu tenho que levantar para ir trabalhar. Foi uma grande base para mim nesse tempo todo e com certeza vai continuar sendo. Apareceu na minha vida como, acho que, o melhor amigo que alguém pode esperar, assim. A gente nem tinha tanta amizade assim, no momento que eu tava precisando muito, ele me ligou pra saber como eu tava. E isso foi pra mim muito importante, pro início de uma amizade forte, assim. E, antes de tudo, meu amigo, meu companheiro, aquele que sempre me amparou quando eu precisei. E... namorar com você tem sido uma experiência incrível pra mim, assim. Eu sempre fui uma pessoa meio desesperada com tudo, meio afobada, e você sempre segurou minha onda. Você sempre foi a pessoa mais paciente que eu já conheci, porque não é fácil namorar comigo. Não é fácil me aturar. Mas você sempre esteve comigo, nosso amor sempre foi muito grande. E eu acho que olhar nos seus olhos é a segurança maior que eu posso ter na minha vida, assim. Nos momentos mais difíceis, olhar nos seus olhos é o que me dá segurança. E... ah, eu não sei o que dizer, você é fantástico. É tudo que eu sempre sonhei pra minha vida.